Fala galera, e aí, como vocês estão? Beleza? Estamos aqui começando para vocês mais um vídeo. Galerinha, eu vou deixar uma dica para vocês rapidão, tá? Eu tô aqui com a Fiat Strada, tô fazendo um serviço nele aqui. E vou deixar aqui para vocês uma dica, tá? Já se inscreve no canal aí, já deixa seu like, já comenta, beleza? Ó, é o seguinte, nessa estradinha aqui, ó, vou mostrar para vocês o barulho chato na correia, que incomoda muita gente, beleza? E vou mostrar para vocês aqui um macetinho pra gente saber se é a correia ou se é no rolete, beleza? Bora pro vídeo. Aqui galera, não sei se dá pra ouvir, mas acredito que sim, ó. Esse piadinho na correia, tá vendo esse barulhinho? Vou mostrar pra vocês o macetinho pra gente saber se é na correia, tá? Aqui na correia do alternador, faz ar-condicionado, faz alternador, ou se é no rolete, beleza? Vou mostrar pra vocês agora. Primeiro, você vai pegar água, tá? E jogar água na correia. Parou o barulho, é a correia, tá? Não parou o barulho, aí pode ser nos roletinhos, nos rolamentos, beleza? Vamos ver se esse barulho vai parar. Agora galera, eu tô com 1 litro aqui, ó. Vou jogar lá na correia, ó. Pode ver que parou o barulho, né? O piadinho. E aí galera, parou, né? Então é a correia, galera. A correia pode estar ressecada, pode estar já com o seu tempo de uso já precisando fazer a troca, o tempo já passado, beleza? E é isso aí, galera. Fique com Deus. Até a próxima. Tchau, obrigado.